Ühtrelle. Jede Menge Selbstständigkeit. Otáčí ten debil! To není možný, ty vole. Hok, hok! Píčo! Píče bylo, kde jsi to vzal? Co dělá, ty vole? Vole, tam jedeš. Co to tě mě mává, ty vole? Вот что ты делаешь, Магура. Пациент.
para de me seguir, paciente. Start recording emergency video. Stacionar Irada. Visit Padesad. Viagem do Pela. Perdeu. Simplesmente isso é você. Sim, boa. Vamos ver, vou dar um braço agora. Estou com o negócio. Olha, agora você compra as leques e vai ao leste. Ele vem cá e vai ao pé das outras. Ele vai ao pitch, ele vai ao pitch, ele vai ao pitch. Doufám, že to na ty zadní kamery půjde vidět. Jo, normálně v proti směru.
Thank you.